pode. Balança digital. Fazer um vídeo aqui. Tu me deu com cano, Zé, igual lhe dar esteira e os tijolos batendo na sua casa. Capim com a punha, vou guardar até a dele. Aqui a balança. Aqui as divisões do curral. Correndo aqui de vacina, de pedra. Agora a gente caminhar para. Assinar o gado. Essa aqui passa para lá, mas não vamos rodear para não entender lá com ela. Aqui ali é a partição do curral. Ali está o gado. Aqui está a pastagem. Então, até aqui, se os caras não gostaram de coisa boa, viu? E a logística? 7 quilômetros da rua. Fica a 7 quilômetros da cidade de Feira Nova. Internet, tem energia, tem água, tem rio, né, tem poço artesiano. A verdade é excelente. Esse aqui é o rio que fica dentro da terra. E ela desce aqui. Ó. É a água aí. Esse aqui é o limite da terra. Do lado aí tem uma propriedadezinha. Ela desce aqui. E do lado de cá da esquerda é a área da fazenda, entendeu? Uma casa, uma casinha aqui. Mas é dentro da propriedade. A água é essa aí, água cristalina, não seca. Vou aqui pro outro lado, tem os meninos banhando ali, ó. Vou mostrar aqui a água pra vocês. Aqui, ó. Água permanente, água cristalina. Tá? Seca não. E aí tá a área. Certo? Aqui nós temos o outro rio. Esse daqui corta a propriedade.
Ele tem aproximadamente aí uns 1.000 metros dentro da propriedade, ó. Água também com abundância. Tá? Que a fazenda praticamente não utiliza essa água para o gado beber, porque tem uns tanques, né, que é abastecido pelo poço artesiano, né? Aqui está a parte de pastagem, né, da fazenda. Aqui, ó, um pasto aqui tem um gado.